Olá a todos, eu sou Renata Levi das páginas Dona Fada. No nosso vídeo de hoje nós vamos fazer esse blazer. O molde é fornecido exclusivamente para os membros sênior do canal Dona Fada e poderá ser encontrado na página da comunidade. Inscrição para a comunidade e link para a página da comunidade vocês encontrarão na descrição do vídeo. Este molde possui três arquivos. Um arquivo do molde do blazer feminino infantil, que vai de 2 a 15 anos. Um arquivo para o molde do blazer masculino infantil, que vai de 6 a 10 anos. E um arquivo para o molde do blazer para as mamães, que vai de 36 a 44. Vamos começar então? Bom, as peças que nós vamos usar são essas daqui. Um monte de peças, né, gente? Olha, eu sei que uma pessoa que não está habituada a costurar olha esse monte de peça e acha que a costura vai ser dificílima. Não é. Nós precisamos diferenciar uma coisa difícil de uma coisa que dá trabalho, digamos assim. Isso daqui você vai gastar mais tempo para fazer essa costura. Não significa que ela é difícil. A parte mais chata aqui da nossa costura de hoje, além de montar o molde, né, porque eu não gosto de montar molde, é cortar as peças. Porque são, olha, 2, 4, 6, 8, são 10 peças, na verdade. Então, você vai ter um certo trabalho para cortar. Vai precisar de mais tempo para montar, mas não é difícil, não é uma costura que vai exigir de você nenhum conhecimento técnico muito específico. Eu optei também por facilitar bastante a costura, principalmente em função do número de peças. Eu tinha até feito o molde da maneira mais profissional, digamos assim, que seria uma costura mais complicada. Mas eu alterei para fazer da costura mais simples, já que tem um monte de peças e já que nós temos também uma infinidade de tamanhos. Nesse molde está sendo fornecido molde para menina, menino e para adulto feminino. Então tem uma quantidade grande de moldes. O feminino infantil, inclusive, tem uma grade enorme, tá bom? Eu não me lembro agora, mas vai, eu acho que de 1 até, sei lá, 15 ou 16 anos. É uma grade bem grande. Todos os moldes têm modelagem semelhante, ou seja, todos eles vão ter recortes na parte da frente e na parte da costa. Em um deles, a manga é completa. Neste daqui, eu estou fazendo a parte das costas na dobra do tecido. Nos outros moldes, vocês vão recortar no centro das costas também e costurar. Mas tudo isso está explicado no próprio molde. Então, vamos ver as nossas peças aqui. Gola e bolso, nós vamos cortar depois. O que nós temos cortado aqui? A parte das costas, que como eu disse, neste molde, ele pode ser cortado na dobra do tecido. É reto o centro das costas. No molde masculino e no molde adulto, ele deverá ser cortado também duas partes. Então, vocês vão acrescentar a margem de costura e cortar. Neste molde, eu acrescentei 1 centímetro de margem de costura, 2 para a barra. E cortei aqui, olha, tecido principal e forro. Outra informação importante, eu estou usando aqui Oxford para o tecido principal, tricoline para o forro. Vai fazer isso, o Oxford não encolhe, o tricoline encolhe. Então, você vai molhar esse tricoline, deixar ele encolher o que tem que encolher, passar para depois usar. Como deve ser feito sempre quando vamos usar algodão, claro. É bastante comum o uso de Oxford em casacos, em uniformes, em jalecos, porque é um tecido grosso, é um tecido durável e é um tecido barato, inclusive, e ele é quente. Então, você usa para inverno sem nenhum problema.
Como algumas pessoas têm aflição com tecido sintético, você pode então forrar com tricoline. Está aqui a parte das costas, principal e forro. Parte do centro das costas. Essa daqui é a lateral das costas. Cortamos duas vezes no tecido principal, duas vezes no forro, tá? Recorte nas costas também. Parte da frente, a mesma coisa. Lateral da frente, centro da frente. Ele já vem com o desenho da gola, com as marcações do revel, com a marcação de onde você colocar o bolso, com a marcação de onde começa o abotoamento, tá bom? Tá tudo super bem explicadinho no molde. Aqui na parte da frente, nós temos um detalhe importante. Vocês viram que nós cortamos aqui tecido principal e forro, tecido principal e forro. Na parte do centro da frente, nós precisamos cortar de forma diferente. Olha, a marcação do revel tá aqui. Depois que você cortar o tecido principal, você separa a sua marcação do revel ou copia num outro papel, como eu fiz aqui. Porque nós vamos cortar esta parte aqui, que é a parte da gola, que vai ser dobrada para formar a gola, você vai cortar no forro, mas em Oxford também, no mesmo tecido principal. A parte da lateral, você já pode cortar esta parte aqui, não a lateral de cá, sabe? Essa parte aqui, você já pode cortar no forro. Lembrando de acrescentar a mesma margem de costura, a mesma margem de barra que nós colocamos aqui, tá bom? Por isso que eu disse para vocês que é uma coisa mais demorada para fazer, mas não é difícil. Nós temos que cortar muitas peças, nós vamos ter que costurar essas muitas peças, mas a costura é uma costura simples. E temos aqui a manga. A manga também tem um recorte de manga de casaco. Em um dos moldes, se não me engano, no molde de menino eu fiz sem um recorte, ou no de adulto, eu não me lembro. Eu sei que eu comecei a fazer um monte de molde em série. No de adulto eu mudei algumas coisinhas para diferenciar, mas a costura de todos é a mesma. Nós vamos cortar também duas vezes no tecido principal, duas vezes no forro, duas vezes no tecido principal, duas vezes no forro. Está aqui o Oxford. Então você vai riscar os dois bolsinhos no tecido dobrado, costurar acompanhando o risco, deixar um trecho aberto para virar, recortar e virar. A gola nós vamos fazer depois que tiver com ele montado para conferir o tamanho, como nós sempre fazemos. E o que nós vamos fazer agora então é fazer a costura dos recortes. Então, aqui manga, você vai pegar a sua manga direito, direito. Você vai alinhar e costurar. Costuramos usando a margem de costura que nós colocamos, vai virar, passar a ferro, acertar esse trechinho. Nós vamos fazer isso nas duas partes das duas mangas, do tecido principal e no forro. Parte da frente, a mesma coisa, tá? Você vai costurar, alinhando direito com direito. Fez a costura, dobra, passa ferro e faz o acerto da pontinha. Na parte da frente, vai ter uma diferença na hora de nós costurarmos o forro, certo? Nós costuramos aqui, olha. Vamos alfinetar para vocês entenderem direitinho. Tá alfinetado, tá, gente? Por isso que tá assim todo esquisitinho. Nós costuramos aqui o tecido principal. O centro no tecido principal, o lateral no tecido principal, certo? Quando nós formos costurar o forro, a parte do centro estará a metade no tecido principal, a metade no forro. Então, nós vamos fazer essa união aqui primeiro e depois costurar a lateral.
Ele vai ficar dessa maneira, como vocês estão vendo, o forro da parte da frente. Ele vai ficar assim, olha, uma parte com o tecido principal e a outra parte aqui com o forro, tá bom? Deu para entender, né? São muitas costuras, tá? Então a gente vai prestar bastante atenção nisso, mas não é costura que seja difícil de fazer em absoluto. A parte das costas, então, a mesma coisa. Você vai costurar direito com direito, dos dois lados, tecido principal e forro. Feitas essas costuras, nós estaremos com frente, costas e mangas já montados. É só unir as peças depois. Antes de nós costurarmos, deixa eu dar uma explicação importante para vocês aqui. Se vocês cortaram marcando tudo direitinho, com fita métrica, margem de costura está toda por igual, você pode começar pela barra, não dá problema. Normalmente eu não faço isso, eu corto ao olho, né? Então, a outra maneira de você fazer essa costura, e eu acho até que seria melhor para vocês, porque dá menos possibilidade de erro, é começar por cima, em todos os recortes do biquinho. E como é que nós fazemos essa costura? Se você vier costurando aqui, no meu molde, por exemplo, ele está certo, vai sobrar um centímetro aqui em cima. Este centímetro que sobra é a margem de costura que eu usei. Então, se você for costurar começando por cima, e eu acho melhor, tá? Porque dá menos possibilidade de erro se o molde não estiver cortado completamente por igual. Você vai alinhar aqui, olha, estamos direito, direito. Você vai alinhar com essa ponta um centímetro aqui para cima. Eu vou aproximar aqui, que é para vocês verem. Está aqui, olha, tá dando para vocês verem, né? A pontinha, um centímetro para cima da cava. Aí você é iniciante ou não tem tanta segurança, alinhava isso tudo, porque é uma costura curva, tá? Você alinhava e depois costura. Se depois de costurado sobrar alguma coisinha na barra, a gente faz o acerto na barra. O importante é que aqui a pontinha esteja um centímetro para cima. Se você usou um centímetro de margem de costura, tá bom? Se você colocou 1,5, vai ser 1,5. O que nós temos que levantar aqui é a margem de costura que nós usamos. E vamos também preparar os bolsinhos, que é para colocar na parte da frente antes de costurarmos todas as peças. Bolsinhos. Como é que nós preparamos os bolsinhos? Eu vou mostrar para vocês aqui duas maneiras de fazer, simples, tá? Vocês podem escolher. Aqui eu estou com dois tecidos, tá bem? Risquei os dois bolsinhos, vou costurar por sobre o risco, deixar aberto um pedaço aqui para poder virar. Depois nós vamos recortar aqui com pouca margem de costura. Aqui em cima vamos recortar e aonde nós deixamos a abertura, você vai deixar uma quantidade maior de tecido na hora de recortar. Esse sistema nós já temos em vários outros vídeos. Esta é uma maneira. Depois de fazer esse trabalho, recortar, nós vamos virar para o lado direito. Esta quantidade a mais de tecido aqui vai facilitar o acabamento na abertura, tá? Primeira maneira. A segunda maneira, que pode ser mais interessante até para vocês. Risquei o bolsinho, tá? Risquei os dois bolsinhos. Também estamos aqui com dois tecidos. Margem de costura está riscado aqui também, ó, 1 centímetro de margem de costura. Deixei 2,5 aqui para cima. Risquei 1 centímetro do final do bolso para cima. Nos dois. E agora nós vamos recortar uma das partes apenas no risco que nós fizemos aqui de 1 centímetro. E aqui então vocês vão observar que nós estamos com um lado com margem de costura de 1 centímetro, o outro lado nós estamos com margem de costura de 1 centímetro ao redor do bolso,
Na parte de cima, nós estamos com 2,5 centímetros. Você vai pegar agora, risque o bolso como eu risquei, tá bom? Vai pegar a parte que foi recortada e trazer para cá, aonde nós fizemos os 2,5 centímetros, onde nós ampliamos. E nós vamos costurar agora esta parte. Você vai costurar aqui e aqui, deixar este trecho aberto. Eu vou costurar para mostrar para vocês como faremos. Costuramos, deixamos o trecho aqui aberto. Ele está dessa maneira, olha. Você vai abrir essa costura agora, como está aqui nesse. Abrimos a costura, passei a ferro. Lado direito, lado avesso. Agora você vai pegar, alinhar o bolso lá embaixo, tá? Alinhou o bolso, você vai fazer essa costura aqui agora. Costuramos. Nós tiramos o excesso de tecido aqui para que não ultrapasse da margem do bolso. Costuramos, refilamos o tecido para não ficar com costura muito grossa. E pela abertura agora, você vai virar o bolsinho. Viradinho, ele estará assim, olha. A abertura não está aqui em cima, está um pouco mais para baixo. Passou a ferro, ele vai ficar dessa maneira. Está aqui a abertura, vocês estão vendo, né? Fazemos esse acabamento à mão. Depois vamos virar para colocar o bolsinho. Se vocês não quiserem com a vira, é só diminuir o tamanho do bolso. E temos aqui costuradas todas as partes do forro, todas as partes do tecido principal. Foi costurado tudo como eu indiquei para vocês. Está aqui o lado avesso, nós costuramos, passamos overlock ou zigue-zague, passamos a ferro essas costuras todas viradas sempre para o lado de fora. As duas partes da frente, as duas mangas e a parte das costas. É, vocês vão observar que vai sobrar sempre uma pontinha, tá? Aquele centímetro que nós deixamos. Você vai fazer esse acerto desse centímetro, depois dele já costurado e overlockado. Em todas elas vai sobrar uma pontinha. É para sobrar. Se não sobrar, você costurou errado. Tá aqui, olha. Manga. Tá dando para vocês verem, né? É isso aqui, olha. A sobrinha. É só fazer esse acerto, tirar essa pontinha. E feito, então, esse trabalho dessas milhares de costura que nós fizemos aqui, você já pode respirar aliviada, que a parte chata da costura já tá feita. É essa, tá? Nós vamos agora, então, começar a preparação para fechar o blazer. A primeira coisa que nós vamos fazer é aproveitar que ele está aberto. E enquanto ele ainda está aberto, nós vamos colocar os bolsinhos. No molde, nós temos uma marcação que indica a colocação do bolso. Então, vejam. Essa linha aqui é a linha do revel, tá? Aqui está o ombro, tá aqui a margem de costura. Está aqui a lateral, que já foi costurada. A marcação do bolso é essa linha aqui, ó. Então, você dobra na linha. E marcamos aqui, olha, na parte de dentro. Vocês vão observar que a mesma marcação consta do outro lado, na parte lateral, tá? Então, você vai fazer essa marcação aqui também. Você dobra até onde ela terminou, aqui. E o local da colocação do nosso bolsinho, então, é esse aqui, olha. É, eu não vou usar esse bolso dobradinho. Eu vou colocar o bolso, eu vou fazer o bolsinho sem dobra nenhuma. Então, o tamanho original dele seria esse. Posição dele é essa aqui. Então, você vai alinhar um lado, alinhar o outro. Costurar, primeiramente, um bolso. É, nós já temos isso também em vários outros vídeos. Só vou dar uma explicação rapidinho aqui pra vocês.
Costurou o primeiro bolsinho, você vai pegar o lado de lá, alinhar sobre a outra parte, onde já tem o bolso, pegar o outro bolsinho, ele não tá passadinho ainda. Alinhar um bolso sobre o outro, alinhar uma parte sobre a outra, alfinetar o bolso e costurar, para que eles fiquem os dois simetricamente colocados. Nós fazemos isso agora antes de fechar o blazer, porque facilita bastante o nosso trabalho, tá bom? Bolsinhos colocados, você vai alinhar agora frente, frente, costas, direito com direito. Nós vamos alinhar aqui os ombros e costurar os ombros, overlock ou zigue-zague, rebater a costura por fora. Se você estiver fazendo um paletó com, por exemplo, tergal verão, um tecido mais clássico, você não vai rebater essas costuras, tá bom? Você vai costurar com um ponto que não abra, passar bem a ferro sem rebater. Eu estou fazendo aqui com Oxford, é um tecido mais esportivo, eu vou rebater as costuras. Nós vamos fazer isso no tecido principal e vamos fazer isso no forro também, tá? Costurado os ombros do tecido principal e do forro, nós costuramos, rebatemos a costura, passei overlock, rebati a do forro para o lado das costas, a do tecido principal para o lado da frente. Nós vamos então colocar as manguinhas. Esta parte menor aqui é a parte das costas, que tem a curva menos acentuada. A curva mais acentuada é a parte da frente. Você vai passar um fio de franzir para embeber esta manga. É absolutamente necessário embeber essa manga. É uma manga mais justa, ela não pode ser diminuída na cava, tá? Você tem que embeber. O que é embeber? Embeber é fazer de conta que vai franzir, mas não franzir. Isso significa o quê? Você tem que diminuir a extensão do tecido em relação ao tecido onde você vai costurar sem franzir. E como é que nós fazemos isso? Eu passei um fio de franzir aqui exatamente na minha margem de costura, 1 centímetro. De que distância a que distância? Direito, direito. Você vai medir, aqui é a lateral da frente. Você vai medir essa lateral. Da costura da lateral até a costura da manga. Passou o fio de franzir. Nós vamos agora, então, alfinetar a lateral até onde começa o fio de franzir, ou seja, até onde tem o recorte na blusa. Do outro lado, nós vamos fazer a mesma coisa. Você vai alfinetar até aonde tem o recorte na manga. Está aqui, olha. Então, vocês observam aqui, isso daqui é a manga, isso daqui é a cava. Sobra bastante manga. Ah, dona Renata, não vai dar para diminuir isso sem franzir. Vai dar sim, e nós vamos fazer isso agora. Vamos alfinetar aqui, então, até onde está o recorte da manga. E você vai pegar o seu fio de franzir. Isso é uma dica que eu estou dando para vocês. Vocês vão passar o fio de franzir exatamente na margem de costura, tá bom? Aí você vai puxar esse fio de franzir, olha. De um lado e do outro. E vamos verificar se ela já está cabendo na cava. Está cabendo, você vai espalhar esse franzidinho aqui e começa a alfinetar. Está aqui, olha, alfinetamos, está ligeiramente franzido na manga, a parte da blusa, do casaquinho, está retinho, como é para ser. A dica que eu vou dar para vocês agora é a seguinte,
Vocês vão costurar, tá? De uma lateral à outra, claro. Quando você chegar na parte do embebido, você vai costurar exatamente em cima da linha que você usou para franzir. Por que isso? Se você observar de perto, põe pertinho do seu olho, você vai observar o seguinte: quando você faz o franzido, ele franze para lá e para cá da linha. Exatamente em cima da linha não está franzido, porque a linha, ela está repuxada. Você costurar exatamente em cima da linha vai garantir que você conseguiu fazer essa costura sem franzir a manga ou o outro lado. Vocês vejam aqui, olha, eu já costurei a manga no tecido principal. Aqui eu fiz a mesma coisa, tá? Eu franzi, vocês ainda podem ver a marca do franzido aqui. Costurei em cima da linha. O lado direito está dessa maneira, olha. Vocês estão vendo a marca do franzido, mas vocês não estão vendo franzido nenhum aqui. Nós vamos passar isso a ferro e ela vai ficar dessa maneira retinha. Isso é embeber. Ela dá, além dela ajeitar a manga, ela permite que você tenha uma cava maior que não incomode depois o casaco, tá bom? Nós vamos colocar as quatro manguinhas dessa maneira para depois então fazer a gola. Como é que nós vamos preparar a nossa golinha? Primeira informação: se você está usando um tecido que aceita intertela, o meu é sintético, intertela não cola nele. E é um tecido também encorpadinho, então eu não vou usar intertela. Se você for usar intertela, você vai fazer esse risco que eu vou mostrar para vocês na intertela, colar no tecido e depois fazer a costura e a margem de costura. Vamos fazer sem intertela? O que que você vai fazer? Você vai riscar isso aqui. Eu tô fazendo assim rapidinho, porque eu já fiz agora. Eu só tô explicando pra vocês, porque nós temos em outros vídeos. Riscou, vira. E risca a linha aqui no centro, tá bom? Pra ela ficar perfeitinha, risca o outro lado. Nós vamos costurar essa gola acompanhando o risco que nós fizemos. Esta parte aqui... aqui tem a curva, é o decote. Então, nós vamos deixar aberta para poder virar. Vamos costurar acompanhando o risco que nós fizemos, deixar aqui aberto. Depois que nós costurarmos, é que nós vamos recortar. E aí, você vai usar aqui, pode recortar deixando pouca margem de tecido, porque nós já costuramos. No decote é que nós vamos deixar 1 centímetro de margem de costura, tá? Você vai deixar ele aqui aberto, vai marcar aqui e vai marcar a margem de costura. Cortar deixando 1 centímetro aqui embaixo. E vamos virar a golinha. É super rapidinho, super simples. Virou a golinha, passou a ferro, já fechei, porque ela vai ficar embutida no forro. O que é importante aqui? Vocês estão recebendo um molde de gola que deve estar do tamanho correto. Por que que eu digo deve? Eu sempre digo para vocês, confiram, principalmente gola, porque não é difícil na hora de cortar ou na hora de costurar ou na hora que eu vou editar dar alguma margem de erro. Então, não custa conferir. Como nós fazemos essa conferência? Nós também já vimos isso em outros vídeos. Vamos relembrar. Está aqui o nosso decote. No molde, vocês vão achar a marcação de onde até onde a gola deve ir. Olha, no meu molde está aqui. Esse risco, eu já disse para vocês, é onde nós vamos fazer as casas e colocar os botões, de um lado e do outro. Aqui é até onde deve ir a gola. É cerca de 1 centímetro... para dentro desse risco, mas vai estar no molde. Então, você pega o seu molde e marca. Marquei aqui, aqui. Você vai fazer uma marcação ao redor do decote de 1 centímetro, que é a nossa margem de costura. Marquei, risquei. E nós vamos medir agora o decote com a fita métrica em pé, de um lado aqui do nosso primeiro alfinete até o outro, tá?
com ela em pé, vai medir por esse 1 centímetro. Esta medida é a medida da gola. No caso aqui nós temos a metade da gola. Então a medida da minha metade aqui até o centro tem que ser essa medida aqui. No meu molde estava certinho, mas se ela estiver, digamos que a gola aqui no molde esteja um pouco maior do que a medida, você acerta aqui pelo centro, pela medida do decote. O contrário, tá faltando um pouquinho de gola, você aumenta aqui no centro, pelo centro também, tá bom? Depois disso é que você vai riscar e cortar a gola. A colocação dela é simplíssima. Então, nós temos marcado aqui o final da gola, o centro da parte das costas. Marquei aqui o centro da gola. Eu estou com ela pelo lado avesso, que eu fiz a marcação pelo lado avesso. No lado direito, olha, direito da gola, avesso da gola. Direito do casaco. Você alinha centro do casaco com o centro da gola, alfinetamos. Você vai pegar a ponta da gola e alinhar aqui na ponta onde nós fizemos a marcação, que é onde essa gola tem que chegar, tá? Alfineta. Do outro lado, a mesma coisa. Alinhou aí na marcação, alfineta. E agora nós vamos, então, alfinetando ao redor do decote. Nós fizemos a medição, nós conferimos com a gola, ela vai dar absolutamente certa, não vai ter problema nenhum com isso, tá? Por isso que eu digo para vocês, confiram. Não vai custar nada, você vai gastar aí 5 minutos a mais para conferir decote gola, sempre pela margem de 1 centímetro de costura. E a princípio, o que nós vamos fazer? Nós vamos costurar aqui pela pontinha, pode até passar um zigue-zague, só para segurar a gola, porque esta margem de costura nós vamos usar colocando o forro, tá? Então, estamos aqui com a gola costurada. Lado direito da gola. Na hora que nós formos virar, ela vai ficar assim. Nós vamos agora, então, colocar o forro. Então, está aqui, olha. Lado direito do casaco, lado direito da gola. Depois de pronta, ela vai ficar assim. Nós vamos agora colocar o forro. Então, você vai deixar a golinha presa e nós vamos começar a colocar o forro pelas manguinhas. A primeira coisa que nós vamos fazer, tanto no tecido principal quanto no forro, é alinhar as costuras da cava e verificar se a manga está do mesmo tamanho. É a costura que nós vamos fazer e ela precisa estar do mesmo tamanho. Alinhou, verificou que tem alguma diferença, faz o acerto. Dos dois lados, nas duas mangas, evidentemente, do tecido principal e nas duas mangas do forro. Tá aqui o forro, olha. Alinhamos a costura, verificamos, deu uma diferença, você acerta, tá? Não deixa essa diferença não, porque nós precisamos costurar ela com tudo alinhadinho, que é para ficar um acabamento bom. Do outro lado, nós fazemos a mesma coisa. O que nós vamos fazer em seguida? Nós temos aqui manga do forro e manga do tecido principal do mesmo tamanho. O que você vai fazer agora é tirar da manga do forro cerca de 1 centímetro a 1,5 centímetros. Então, você vai lá, marca 1,5 centímetros, 1,5 centímetros, 1,5 centímetros. Vamos ciscar. E vamos cortar. Eu normalmente já alinho aqui as duas mangas, olha. É para que elas fiquem cortadinhas do mesmo tamanho.
alinhei aqui pela cava, alinho a cava lá do outro lado. E vamos cortar então aonde nós ciscamos. Importante, isso será feito apenas no forro, no tecido principal não, tá bom? E por que que nós fazemos isso? Na hora que nós costurarmos o forro no tecido principal e virarmos tudo para o lado direito, o forro vai estar mais curto na manga, ele vai puxar um trecho do lado direito para dentro, tá? Então, vai ficar um acabamento que não vai aparecer o forro. É por isso que nós fazemos isso. Então, com isso feito, nós podemos agora, então, começar a colocação do forro. Então, estamos aqui, olha, tecido principal, lado direito. A golinha, o lado direito, está costuradinha. No meu está alfinetado, no de vocês, costurem antes, tá? Só para garantir. Vamos pegar o nosso forro, olha, lado direito do forro, as duas partes da frente, nas duas partes da frente, a parte das costas, na parte das costas. E o que nós vamos fazer agora é costurar a manga, tá? Você vai alinhar a barra das duas manguinhas. Eu vou alinhar aqui primeiramente a costura, olha. Alinhamos costura com costura. Eu já observei aqui, olha, que ficou maior o forro. Então, você faz esse alinhamento todo bonitinho aqui, olha, e já faz o acerto do forro, tá bom? Se não acontecer isso com vocês, melhor. Do outro lado, tá aqui a costura do forro, tá aqui a costura do tecido principal. Alinhou a costura. Vamos alfinetar. Se for necessário fazer acerto na manga, já faça. E vamos costurar a borda da manga dos dois lados, usando o centímetro de margem de costura. Olha, costuramos as duas manguinhas. O que nós vamos fazer agora, nosso próximo passo, é fechar as laterais das manguinhas. Então, o que você vai fazer? Olha, a manguinha está aqui costurada. Você vai abrir. Vamos alinhar aqui, olha, o punho. Primeiramente, você vai fazer o alinhamento da costura. Alfinetamos. Eu tô colocando uma costura para um lado, outra para o outro, mas na hora que a gente for colocar para o direito, ela vai ficar do mesmo lado, tá bom? É só para facilitar aqui a costura. Alinhamos a costura da cava aqui do lado do tecido principal. É, vocês se lembram que nós conferimos essas medidas, então elas têm que estar batendo, tá? Nós conferimos, lembram-se, antes de nós costurarmos a manga. Nós fomos ver se elas estavam com os dois lados do mesmo tamanho. Então, está aqui, olha. Alfinetamos lateral do casaco, lateral da manga, do tecido principal. Faremos a mesma coisa agora no forro. Você vai alinhar também as costuras e alfinetar. Alfinetaremos então um lado, alfinetaremos o outro lado da manga e vamos fazer essa costura, tá? Tecido principal, lateral, vamos vir costurando manga, forro, forro, dos dois lados. Costuramos, então, as duas laterais. Tá aqui a lateral, a manguinha, do outro lado, a mesma coisa.
Nós vamos agora fechar o casaco. Para isso, nós vamos precisar alinhar o direito com o direito. Nós estamos com ele aqui do lado avesso, tá? Então, eu vou virar aqui, olha, virei, tá? Eu tô fazendo de uma maneira que vocês visualizem bem para não ter problema. Virei. Nós estamos com o avesso voltado para nós, o direito tá aqui para dentro. Então, você vai pegar aqui meio da frente, ou melhor, meio do tecido principal, parte das costas. Meio do forro, parte das costas. Alinhar o centro das costas com o centro das costas. E eu costumo fazer isso da seguinte maneira. A primeira coisa que eu faço é costurar o decote, tá? Então, eu alinhei aqui. Eu vou alfinetar. Lembrem-se, nós estamos com a gola costurada já no tecido principal. Nós vamos agora embutir aqui, porque nós vamos colocar o forro. Então, olha, alinhei, alfinetei. Está aqui, olha, alfinetado o decote. O que eu faço, primeiramente, é fechar o decote. Eu vou costurar esse decote todo, depois eu vou fechar o resto. Vou mostrar para vocês. Costurei o decote, passei overlock. Eu estou passando overlock em todas essas costuras, porque o Oxford, vocês sabem, desfia muito. Mas não é necessário, tá bom? Todas essas costuras vão ficar embutidas. A costura embutida, ela não sofre a mesma pressão que sofre uma costura aparente, quando você vai lavar. Então, ela não exige realmente que você faça nenhum outro acabamento, além da costura reta. Agora que eu costurei aqui, não vou costurar o restante, então. O que eu faço? Eu pego a manguinha aqui, vou passá-la para cima, as duas, tá? Ó. E vamos costurar. É muito importante que ao fazer essa costura, você comece alinhando as costuras. Essa costura aqui nós não temos aqui, tá bom? O primeiro alinhamento que você vai fazer é esse aqui, que é a lateral do casaquinho. Então você vai lá, alinha esta costura. A segunda costura é essa. Nós vamos alinhar também. Essa costura não tem correspondente, que é o pedaço que nós usamos para fazer o revel que vai ficar aparente na gola, na dobra da gola. Você vai fazer aqui esse alinhamento, alfinetar. Bonitinho. Se você observar que sobrou alguma coisa aqui em uma das costuras, como nesse caso, você aperta um pouco a costura para que ela fique igual ao de baixo, tá bom? Não vai aproximando porque dá defeito depois no final. O alinhamento das costuras, ele deve ser feito. Se deu alguma diferença, você vai consertar na própria costura. Olha, alinhamos. Essa já é a parte de trás. Neste trecho atrás, um pedaço que dê para passar a sua mão, você vai deixar aberto, tá? É a sua mão, a minha é grande, a sua deve ser menor, pode deixar uma abertura menor. Fazemos do outro lado o mesmo alinhamento, claro, costura com costura. Olha, o acerto que eu falo para vocês fazerem é isso aqui, olha. Nós alinhamos a costura aqui e está alinhado aqui na lateral. Se você vem aqui, olha, ele dá uma diferencinha de milímetros. Você vai aqui na costura e fecha essa diferencinha, tá bom? Não vai ajeitando, as costuras devem bater. Então, como vocês se lembram, quando nós cortamos aqui o molde, eu deixei uma margem de barra de 2 centímetros.
A minha sugestão para vocês é que vocês peguem o molde para marcar essa barra, tá? Ele, a posição dele é essa. Aqui é a costura, eu estou alinhando na costura que já está feita. Aqui é o centímetro que ainda vai ser feito. E essa daqui é a barra. Eu sugiro que vocês marquem, façam a marcação para costurar e ficar bem perfeitinho arredondado. Lembrando que aqui nós temos 2 centímetros, então você vai continuar aqui os 2 centímetros, pular a costura aqui, vir aqui do outro lado. Nós vamos fazer a mesma marcação, tá bom? Você vai alinhar e fazer a marcação aqui dos 2 centímetros também. Fazer a curva na costura e vir até em cima. Vai ficar aberto só esse trecho. Manguinha aqui para cima, tá bom? Nós vamos costurar ele todo sem que a manga atrapalhe. E costuramos, olha, costurei 2 centímetros, no overlock eu tirei o excesso, aqui ficou. O trecho que nós vamos usar para virar, claro, eu não passei o overlock, senão fecharia. Costuramos até em cima. Como é que nós vamos virar o casaquinho? Pelo local que você deixou aberto, você vai colocar a sua mão. Por isso que eu falei que precisa de um espaço que caiba a sua mão. Porque nós não vamos apenas puxar, nós temos que colocar a mão toda. Estou colocando a mão aqui, olha, na manga, tá? Cheguei aqui na emenda da manga, eu vou puxar essa manga para dentro. Vou lá para outra manga. Coloco a mão aqui dentro do forro. Chegou na emenda, eu seguro a emenda e puxo para dentro. E agora eu vou puxar o restante do casaco. Puxo aqui primeira manguinha, vou puxando com cuidado para não desfazer a costura. Olha, vocês olhem. Com a manga de baixo mais curta, ela vai ficar a parte do direito um pouco para dentro. Pelo direito vai ficar bem perfeitinho. Você pega lá uma agulha de crochê, uma coisa qualquer. Vamos abrir aqui essas costuras. Nós vamos passar isso a ferro, alinhando perfeitamente, claro, todas essas costuras. Oxford, eu vou passar molhando, tá? Eu não uso nem o vapor, eu esguicho a água mesmo. Aqui na abertura das costas, você vai fechar com ponto invisível. Se você for rebater a costura, é só fechar e rebater depois. Não precisa nem costurar com ponto invisível. E aqui está, olha. No molde, vocês vão encontrar o local onde vocês vão fazer a primeira casa, tá? A outra vocês decidem qual é a altura que vocês querem. Está aqui, olha. Super bonitinho, um casaco bem clássico. Recorte na frente, recorte atrás, recorte na manga. Dona Renata, a senhora disse que era essa maneira mais fácil. E era, viu, gente? Eu sei que dá trabalho, dá. Dá bastante trabalho fazer, tem muita costura, tem que prestar atenção. Então, realmente dá trabalho. Dar trabalho não significa em absoluto que seja difícil, tá? Dar trabalho significa que você vai gastar mais tempo. O que seria difícil? Quando eu comecei a fazer essa modelagem, eu fiz algumas delas, inclusive, estão com costura atrás. Eu fiz a cinturada atrás também e com abertura embaixo. E na manga, a abertura também com aquela dobrinha que é o de paletó, para usar os 3 botões. Eu mudei de ideia porque isso seria realmente dificultar bastante a costura. Vocês já viram que é uma costura demorada, que exige atenção. Imagina se eu tivesse que fazer aberturas numa coisa com forro. Então, essas questões de fazer aqui com abotoamento, fazer abertinho atrás, nós deixamos para um outro vídeo.
Eventualmente eu mostro para vocês apenas como faz, não no casaco inteiro. Assim fica mais fácil a visualização. Então, para terminar, é fazer a casinha, colocar os botõezinhos. E o nosso paletózinho está lindo de morrer, prontinho. Alterações. Você pode encompridar, você pode fazer reto, não fazer com essa voltinha, né, arredondadinho. Você pode fazer um spencerzinho com manguinha curta, as alterações normais. E se quiser fazer sem forro, num tricoline, você pode transformar aqui num vestido, né, com golinha de paletó, que também vai ficar lindíssimo. Era o que nós tínhamos para hoje. Conforme eu já expliquei para vocês no início do vídeo, este molde é exclusivo dos membros sênior do canal. O molde infantil feminino tem 15 tamanhos, se não me engano. O infantil masculino tem mais uns 5 ou 6 tamanhos e o adulto feminino também tem mais, acho que uns 5 ou 6 tamanhos, não me lembro. Então, foi uma grade enorme. Eu não sei onde que eu estava com a cabeça quando eu resolvi fazer isso, porque esse vídeo, inclusive, deveria ter saído uma semana antes, mas eu não consegui nem terminar os moldes. Aliás, ainda não terminei. Mas, enfim, fiz porque acho que é uma roupa clássica, muito útil e com muitos tamanhos, deve durar bastante tempo, né? Ele vai, se não me engano, esse tamanho aqui é 2 anos. Eu não me lembro mais se eu já comecei no 2. Eu sei que ele vai até 15 anos ou 16. Então, é uma grade bem grandinha. E para menina, menino e mamãe. Os moldes não são todos idênticos. Eu fiz com algumas diferenças, né? Para não ficar aquela sempre a mesma coisa. Um deles não tem a costura na manga, é uma manga simples. O molde de adulto tem um decote aqui, uma gola mais quadrada aqui do lado, mas a costura é a mesma, tá bom? Era o que nós tínhamos para hoje, então. Eu agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.